Salve, salve, Alves, salve, salve, NKS, e aí, meus parceiros, beleza? Peguei aquela arma que fala, ó. A arma fala com a gente. Cara, eu não consigo jogar outra coisa, mano. Tá no Resident Evil 3 Remake. É bom, Resident Evil é bom, mas gostei muito do Resident Evil. Agora vamos lootear, né? Matei a gangue todinha. O que a gente perde de bom? E aí, Gabriel, beleza, mano? Salve, salve, galera. Obrigadão aí. Obrigadão pela presença aí, parceiros. Galera, no início do ano, estamos no dia 2 de janeiro. Eu tomei uma decisão aí. Desistência total do YouTube, gente. Vou continuar com lives, continuar mesmo. Só pra bater papo com vocês, jogar e bater papo. Eu desativei o superchat, desativei a monetização, desativei os membros do canal. Já tô desde 2016 aí fazendo lives, fazendo vídeos, trazendo algum tipo de conteúdo e... YouTube, cara, não adianta você ficar sonhando. Vou levar mesmo só na... esportividade, como eu já vinha levando há muito tempo, fazendo umas livezinhas pra jogar e conversar com a galera que aparece. E é isso aí. 2021 com muitas lives, muitos jogos. Porque eu fiz isso, cara. Eu não quero ter esse compromisso, entendeu? Eu não quero ter esse compromisso mais. De certa forma, quando eu vejo a galera investindo em superchat, investindo virar membro e eu e o canal monetizado, você, de uma certa forma, você fica com um compromisso. Eu não quero mais compromisso, entendeu? Não quero mais. Só quero jogar, mano. Só
só quero jogar avulsamente, sem planejamento, sem compromisso, sem dedicação, eu só quero jogar. Só quero jogar e conversar. É isso. Até 2025 você já deve ter uns 10 mil inscritos. Não, mas eu desmonetizei o canal, Superchat, essas coisas, mas os inscritos, a galera pode continuar se inscrevendo. Eu só não quero mais é. Acho que eu tô entendendo já, né? Como é? Tá saindo minha voz não? PJ tava sem o microfone. Eu tô falando aqui faz tempo. Tá saindo não o áudio aí? O Gabriel tá me escutando? PJ, você tem mais inscritos que o numeral e o Randon juntos. Cara, mas o Gabriel, o número de inscritos não quer dizer nada, mano. O que vale é a galera que aparece nas lives. E o quem aparece nas lives é no máximo 10 pessoas, entendeu? Então eu não me iludo com esses. No momento eu tô com 3.007 inscritos. Eu não me iludo com isso, mano. Tá saindo, mas antes tava só o áudio do jogo. Estranho, cara. E aí, ripa? Ripa, ripa. Salve, salve. Eu não me iludo com o número de inscritos, não, Gabriel. Ah, ei, Gabriel, falar disso, eu tirei aquela tua outra conta lá que tava bloqueada, eu desbloqueei, mano. MS, né, se eu não me engano. E era até moderador também. Eu não sei como foi que ficou banido não aquela conta não. Eu desbloqueei lá, desbani lá. Cara, esse mês de janeiro vai ter uma atualização e uma DLC nesse jogo, né? Cara, eu tô muito viciado em Cyberpunk, cara. Eu ligo o videogame e não quero jogar outra coisa. Esse jogo é bom demais. Não, desistir eu não desisto não. A única coisa que faria eu desistir do canal é os meus equipamentos aqui pifar, mano. Porque aí eu não ia ter condição de comprar tudo de novo. Tipo, a placa de vídeo pifar. A placa de vídeo nem tanto, porque a placa de vídeo eu tenho como eu conseguir mais baratinha. Mas tipo, o notebook. Os equipamentos que eu uso. De alguma forma, se eles pifarem. Mas eu acho que eu ainda continuo fazendo na Twitch. Eu fico fazendo live lá na Twitch lá. Porque eu me viciei, cara, em jogar e conversar, entendeu? Então parar de fazer live eu não paro não. Mas eu não quero mais compromisso não quero compromisso com o canal mais. Não quero que a galera invista, faça um investimento no canal, sendo que eu não tô mais levando o canal a sério, entendeu? É esse o pensamento. PJ, eu vou jogar um X1 no Free Fire quando terminar a volta. Beleza, mano. Eu não sei, Gabriel. Eu não sei como foi que a conta lá do MS foi bloqueada, não, mano. Deve ter sido um acidente aí, alguma coisa. Sei que eu desbani lá. Eu tava mexendo as configurações aqui. Aí eu desbani e tirei um monte de moderador que eu tinha. Mas eu acho que eu tinha quase 20 moderadores. Desses 20 aí, eu acho que não aparece 5. Aí eu disse, aí eu tirei lá de moderador lá. O NKS era um moderador. O NKS tinha dado uma sumida.
Aí eu acho que na semana que eu tirei ele de moderador, ele apareceu. Acho que ele foi sentir. Ele sentiu que perdeu a moderação do canal, aí ele voltou. O problema do Shadow of Colossus é porque ele é só um jogo, né, mano? A Sony não fez o 2, o 3 pra gente poder dar continuidade, né? Ixi, essa arma aqui é massa, ó. Se a Sony tivesse feito umas continuações. Aí não dá pro cara ficar jogando no Shadow of Colossus sua vida inteira, né? Tipo, o Cyberpunk, pra quem se viciar, dá pra ficar um tempão, porque vai ter multiplayer também, vai ter DLC. O jogo é muito grande. Eu já tô aí desde novembro jogando Cyberpunk. Então, Cyberpunk é um jogo, pra quem gostou, é um jogo promissor aí que dá pro cara passar anos e anos jogando. Eu disse assim, rapaz, faz tempo que eu não passo no canal do PJ, vou voltar. Pois é, cara, o Shadow of Colossus nasceu lá no Play 2. E aí, no lugar de ter o 2 no PS3, teve o remaster. Aí, no lugar de ter o 2 no PS4, lá vem remaster de novo. Remaster do remake. É bem capaz de ter o remake agora no PS5. Remake do remaster. Um jogaço, eu gostei muito do Shadow of Colossus. Eu zerei umas 3, 4 vezes, eu acho. Enquanto tu tá aqui, pode me contar o que a gente tá vendo? Fluxograma de dados da Pacífica. Tô atrás da Agüê. Quem tá atrás? Netvat, estão sempre tentando fuder a gente. Netwhite, estão sempre tentando. Cara, hoje eu vi o Salatiel jogando Watch Dogs Legion no Xbox, mano. Cara, o jogo tá bonito, ó, mano. O ray trace do jogo é muito bonito, cara. Tô doido pra jogar ele no Xbox. Eu tenho ele, mas é no PS4. Tá, e o que que eu tenho que fazer? Acha o agente. Agora é fácil encontrar. Olhe pro mapa. Ele tá no cinema. Não se mete. Essa luta não é sua. Ned! O quê? Placide, o quê? Fomos cortados, expulso! O Trilha sabe que tu tá aqui. Caça ele! Tá. Quando eu encontrar o cara, faço o quê? E te falo. O agente tá tentando te deixar de fora. Tem porta atrás do furgão. Eu abro pra você. Um jogo que eu jogo desde o lançamento é o Destiny 2. Agitei, me assustei, oxe, tô sem moderador. Mas o que vale é a amizade, cara. Eu concluí o DLC Além da Luz do Destiny 2. Meu amigo, eu já zerei umas 10 vezes. O PJ já faz live de DLC do Destiny 2, ela tá no Game Pass. O Gabriel, eu não sei como joga Destiny, cara. Eu já tentei jogar Destiny e eu acho estranho, mano. Eu não sei o que fazer, as missões ficam repetitivas, mano. Eu não sei, mano. Simplesmente eu não sei jogar Destiny. Eu não sei. Não sei, sei lá, mas achei estranho. Eu não sei localizar as missões. Eu fico todo perdido, mano. Eita, o cara tem life tudo, mano.
voz, mano. Tem um martelo, mano. Tô com life. Erro. Descarga prematura. Não sei como é que eu vou matar esse cara. Ai, tá gostoso. Não sai life dele, mano. Ele tá 100% em life, mano. O jogo ainda lhe dá a liberdade de jogar o modo Time Attack. Já o The Colossus eu jogava muito mais como só é um jogo, fica repetitivo. Tem dois tipos de missões, os assaltos que são as missões principais e as patrulhas que são as secundárias. Pois é, mas eu queria jogar as missões principais. Pelo menos entender a história, a campanha do jogo, sei lá. Eita, mano, pera aí, deixa eu tirar essa espada aqui. Vou colocar uma arma de vergonha aqui, cadê? Vou colocar essa escopeta zona aqui doida. 405. Equipado. Esse aqui é quanto? 350. Esse aqui também é forte, né? 350. Cadê o modificado? 459. Eu já tô jogando mobile? Não, mano. Meu celular eu só uso mesmo pra WhatsApp e YouTube. Destiny 2 tá em 60 FPS. Eu vou baixar o Destiny 2, ô Gabriel. Me fazer umas lives aí. Aí se tu aparecer nas lives, tu me mostra aí como é as missões principais. O Destiny 2 é mais de 100 GB, né? É gigante, se eu não me engano, o Destiny 2. Deixa eu ver se eu consigo matar esse bicho, velho. Essa minha pistolinha aqui não tira nada, não. Tem uma roupa mais forte, sem nada. Essa aqui é 120. Não vou botar nada. Fico todo bem passado. Camiseta aqui 121. As botas. Uf, minha roupa tá muito feia, mano. O Destiny 2 é, acho que é gigante, mano. Meu celular deu um bug que ele desliga quando chega a 60 FPS. Destiny 2. Ah, tá 60 agora? 60 GB? É mesmo. Show de bola então, hein? Cid, que merda é essa? Aquele lixo quer te fuder. Não sei não, eu resolvo. Fugou, não sei o que é mesmo. Não dá pra ser o Riley, mas tá na mesma escorrida com o animal órfão. Resolve ela. Cara,
Que porque 100 GB de Ave Maria, o jogo ganhou. Tu é doido, é muita bala, irmão. Matei, mano. Ele vai me dar nada, não, né? Cadê aquele martelozão que ele tava usando? Eu quero. É uma mulher, né, mano? Isso aqui. Tinha esse escopeta aqui, mano. Esse escopeta elétrico aqui. Não me deu nada inseto, mano. Como é que pode? Passar aí, mas não tem passagem. Não tem. Não tem passagem, não. Errou. É, tu viu? É uma mulher, deixa ali. Não me deu nada, mano. Que triste. Que triste mesmo. E quando ele, nós precisamos acessar os dados. 3D é o filme, né? Você tem que ir. Placide. Ei, calma. Relaxa. O que você fez? Agora dá pra gente conversar a sós. Só ferrei com a conexão com o resto de Pacífica. Consegui tempo pra gente. Vai, fala. Eu te dou um tiro. Você tem que se decidir rápido. Não vim até aqui só pra conversar. Você tava com o Espectro, não é? Ele viu e ouviu o que fez. Seguiu as ordens dele. Eu não sei quantos garotos Vodu estão te pagando, mas a gente paga mais. Tô entendendo. Eu vi a live lá, tava fazendo o Fallout 4. Eu quero saber, só preciso falar com o chefe dos Vodus. Capacitar a gente. Tá querendo me comprar?
Tá querendo me comprar, é? Nada disso. É mais uma contraproposta. Não tenta sorte com os garotos. Integridade profissional não é o forte dessa galera aí, não. Eles estão em Night City há, sei lá, 50 anos e ainda continuam com a mentalidade tribal. A desconfiança com gente estranha é lendária. Eu vou seguir com o meu plano. De traidor aqui não. Que isso? Esse cara não tá. Ixi, o cara tá um vírus ali. Os puzzles de Fallout 4 é uma merda. Aqueles lá dos computadorzinhos, é? Você tá bem? Que houve? É que tu acha? Os voodoos estavam de sacanagem. Tu se fudeu. Te fizeram de drone kamikaze, caralho. Isso que tu ganha por dar uma mão pra eles. Se pá, foi a Netwatch que me apagou. Os voodoos nem devem saber que eu sobrevivi. É, até parece que o Placide vai acender velhinha quando tu aparecer lá, respirando. Olha, bora pro Barry e resolver essa merda logo de uma vez. Arrombado rabugento, tomara que goste de surpresas. Ih, eu tenho que enfrentar a gangue dos Udus agora. Os caras me usaram. Me traíram. Camisinha? Pra que diabos eu ganhei camisinha, mano? O mapa de Cyberpunk 2077 é 220 km, o mapa do Assassin's Creed Odyssey 130, o mapa de GTA 5 120, o mapa de Assassin's Creed 80, o mapa do Fallout New Vegas 50 e o mapa do Skyrim 37. E o mapa de Fallout 4 é 10. Eita, a diferença de para 220 do Cyberpunk é gritante, hein? Besta que aquele boss não me deu nada, mano, de... Pensei que ele ia me dar pelo menos aquele martelo dele. Gostei disso, não. Esse cara é do bem, mano? Tu quer falar com Placide? Tu quer isso? Por que posso levar-te? A cozinha vai deixar a vida. Eu tô sem carro. Me ferrou, né? Vou pegar o carro dos caras. Então vou pedir carona, né, gente? Vamos lá. Vamos lá. Entre! Esse era o plano, né?
Esse era o seu plano, né? Não precisa mais de mim, então vai só me tirar da jogada. Me apagar. Não, tu tá viajando. O Mosley mexeu com tua cabeça. Que se foda, Mosley. Eu não sou burro. Acertei, né? Nós perdemos o Link. Não era nosso plano. Eu vi tu apagando os agentes. Não vem me dizer que não sabia de nada. Não me diz que eu não vi o que eu vi. Tu entrou em zona de guerra. Tomou fogo cruzado. Fim. É isso. Tive que salvar meu povo. Eles são o mais importante. Nós tentamos te salvar, mas Mosley... bem mais forte do que nós achava. Brigitte, quero falar com ela. Vai falar comigo. Eu fiz o lance do Jim. Era o combinado. Nossa parceria acabou. É sim. Nós temos que ir pra baixo. É, Brigitte. Isso não acabou. A Netvate vai voltar. Tu não vai levar ela pra cripta, né? Ela arranhou. Nada demais. Tu viu ela entrar. Eu vi, sim. Sorte, Konya. Fé tudo, mon sorte. Você deve ser a Brigitte. Ou mulher difícil de achar. Tu tem algo pra mim? Você sabe do biochip, não sabe? Sim, precisa verificar a integridade. Tá querendo fuçar a minha cabeça. Sei lá, vocês estão começando a me deixar meio desconfiado. Tu vê até nós em tempo ruim. Isso lá é uma desculpa? Você vai receber um pedido de desculpas quando disser quanto quer pelo chip. Isso se estiver em boas condições. O biochip não tá à venda. E você não vai arrancar de mim. A situação já tava uma merda antes de eu chegar no chip. Não tá funcionando? Não tão ruim. O problema é que ninguém consegue arrancar isso sem arriscar minha vida. Como você comandou todo o lance do roubo, imaginei que soubesse como ajudar. Como tu sabe disso? Como tu achou a gente? Evelyn Parker. Conhece esse nome? Ah, a boneca. A puta. Tu nos achou porque ela te trouxe a força do pensamento. Ela provou não ser tão inútil, afinal. Escuta, você pode me ajudar ou não? Sim, claro, mas não aqui. Nós vamos pra cripta, onde tu vai dar acesso do chip pra nós. Depois de conseguir os dados, nós faz o que puder pra ajudar tu. Parece que eu não tenho escolha. Vem. Rage 2 é bom, mano. Eu joguei, eu não zerei não, mas eu joguei bastante. Daqui a pouco eu fico jogando um jogo em cima do outro, mancha, aí... Só quando eu fico viciado demais mesmo num jogo que eu passo muito tempo jogando só ele. Tipo o Cyberpunk. Seu povo parece amar esse lugar. Mas sinceramente, é bom, sim. Vocês não me parecem ser tão religiosos. Deixamos deuses no Haiti, mas nós ainda temos força sem eles aqui. Bora, por aqui. Ixi. A gente deu uma carreira. E como o Placide não sabia do biochip? Ele não reconheceu na leitura. Nem todo meu povo sabe da torre com o Peck. Tipo Placide, ele é... Nhompet de Ba. Onde a gente tá indo? O cheiro do queijo. Tu logo vai ver. Estamos indo pro cheiro do queijo. O cara da VAT não percebeu o biochip em tu? Por aqui. Não dê essa chance pra ele. Olha, esse Cyberpunk tá me lembrando o Far Cry 3, mano. Personagem massa, história massa, jogo de primeira pessoa, entendeu? Eu, quando tava jogando o Far Cry 3, eu tava desse jeito assim, empolgado como eu tô no Cyberpunk. O maior pra de um jogo é do No Man's Sky. Ah. No Man's Sky ali, ele programa o mapa na hora, renderizado ali na hora, né? Que é nosso trabalho. É um túnel de metrô antigo?
Não, parte do sistema Maglev intercontinental. Quando os estados eram ligados. Que nem a rede sucumbiu depois da guerra. Vi recurrent. Tout le bagage est paré. Nous allons commencer. Bon. Nós vamos te levar para o ciberespaço. Não tem lugar melhor para tu interagir com o construto. Tá, peraí. Quero saber por que tu quer o Silverhand primeiro. Nós quer contato com Alt Kaniram. Nós sabemos que ele e Silverhand eram próximos. Alt? O relic que a Arasaka guardou. Nossa única pista. Alt Kaniram? Já ouvi falar. Ah, é? De onde? Com quem? Com o Johnny. Mas não foi muita coisa. Johnny? Beleza, Vê. Acho melhor você contar pra ela. Contar o quê? Sobre nós. O construto tá ativo. Ele deixa eu e o Johnny cair no pau internamente. Uhum. Nós vai olhar isso aí. Ah, tu acha que eu tô alucinando? Que eu inventei um amigo imaginário? Pouco se sabe sobre como um engrama pode existir na rede neural de um ser humano. Te fala uma parada, não acaba nada bem pro ser humano. Qual é o seu plano pra falar com a Alt? Nós vamos arrancar um pedaço do engrama do Silver Hand do Bioship. A Alt vai saber. Se ainda tiver alguma coisa humana depois de erras além da barreira negra, ela vai responder. Peraí, o quê? Tu não falou nada de sair invadindo a barreira negra? Bom, agora você sabe. Direção conecte. Conexão está. Ah, qual é? A banheira não. Nós temos que te preparar para mergulhar no ciberespaço. Tu não está acostumado com demanda no ralho. Não tenta sair dessa, Vê. Só faz o que ela manda. Não vou arranjar briga com você. Vamos lá. Tá. E agora? Barre plonger. Johnny. Não tem solo? Sabia não, mano. É só gás. Que história é essa? Onde estamos? Onde estamos? Matrix. Nosso sistema. Fortaleza de dados. Isso é Matrix. Ponte para a rede profunda. Então, quando a gente começa? Podemos começar. Tá tudo pronto. Os... vendedores de gás, acho que junto tem um paraíso. Nós abrimos o seu link para a rede neural do Silver Hand por um tempo, para pegar o fragmento. Nós precisamos dos dados da Alt. Só da Alt. Isso só deve demorar... Brigitte! Acontecendo. Thank you.
Aí que, ele, aí que eu quero uma DLC da gente jogando com o Johnny. A banda não é sua, não é carreira solo. Samurai, aê! Mas é como se fosse. Eu sou o único que tem visão. Então, a não ser que você tenha uma melhor, é como eu falei. Vai se fuder! Eu não sabia não, mano, desse negócio que esse planeta veio é só o gás, mano. Caralho! Você disse que não vinha hoje, não se dependesse de mim. Mudei de ideia, meu bem. Olha só você. Todo nervosinho. Eita! O que vai rolar aqui? Olha aí, gente. Pode parecer isso mesmo. Ainda que não parece nada demais. O Johnny pegou legal aqui agora, mano. E aí, Quintinho, beleza, mano? Esse jogo aqui é perigoso demais, mano. Ô, Júlio aí. Você não precisa sumir. Então fala. Cara, não sei se eu coloquei a imagem aí. Ah, tem um modo censura nas configurações, né? Eu não sabia não, mano. Mulher tá pelada aqui, mano. Porque a mulher tá pelada aqui, mano. Passou. Que merda é essa, mano? Deixa eu ver.
Tem um modo censura, configurações. Onde é que fica? Cadê? Deixa eu ver aqui. É... interface. Não, não é não. Jogabilidade. Ativar análises. Modo. Altura da perspectiva em terceira pessoa alto. Balanço da arma. Onde é o... Eu só vi na central que tinha modo censura. Desativar música licenciada. Silenciar sons de detecção. Cinemática. Mas esse modo censura é das músicas, não? Cinemática. Suspensão. Tamanho do texto. Tamanho do texto tá no máximo. E ainda acho pequeno. Não tô não, só tenho que desativar a música licenciada que eu botei ligado. Tô jogando difícil, assistência de mira, travo. Assistência de mira. Movimento final da câmera. Balanço da arma. Câmera do veículo alta. Tutoriais. Aquela tutorial, ignorar diálogos, ativar análise, modo de fotografia ativado, os gráficos, interface, eu não tenho a censura de não mostrar a gente pelado não. Elementos, mostrar e esconder elementos de... Tem não, mano. Eita, eu morri, mano. Era pra me morrer? Faz parte da campanha ou deu game over? Acho que faz parte. Ih, vou levar a mulher. Se uniu. Vocês viram? Parecia o Neo do Matrix.
E aí, play futebol. Salve, salve, mano. Cara, eu comprei meu Xbox Series S hoje. Ele vai chegar entre dia 16 e 30 desse mês. Acha que eu fiz uma boa escolha? Cara, eu tô com meu Xbox Series S aqui desde o dia 19 de novembro e o console é maravilhoso, mano. Velocidade do SSD, os jogos que estão otimizados para ele é a coisa mais linda do mundo. Eu acho que é a melhor entrada para a nova geração de custo-benefício, né? O Cyberpunk, cara, no Series S é outro nível, mano. É outro nível comparado aos consoles base. Eu estou altamente satisfeito com o meu Xbox Series S. Tem que fazer o quê? Encontre o Rogue. Encontre a Rogue, né? Não quero conversa não. Cadê ela? Nice. Não. Não tem que ajudar. O Gabriel aí também comprou o Series S. Essa é a Rogue? Entendi, não.
2.835, comprou bem. Eu comprei o meu por 2.800. Só que eu vendi o meu Xbox Slim, né? Por 1.300. Aí eu dei só 1.500 de dinheiro. Então pra mim foi um ótimo negócio também. Comprei o console de nova geração basicamente por 1.500, né? Eu dei o meu Xbox Slim. É doido, quando a Microsoft anunciou o Xbox Series S, eu já dei um pulo de alegria, cara. Quando é que eu ia conseguir comprar o Xbox Series X ou um Play 5, né? 5 mil reais, 4 mil e pouco reais. É doido, é muito caro. Ah, mano, eu tenho que dizer pra vocês, esse jogo tá bom demais, mano. Eu gosto de mais jogo assim com história massa. Eu só tenho 3 tiros. Mata os caras aí, mano. Saca. Eita, vou morrer. Não tem life não, é? Tem não. E aí? Preciso de life. Essa pistola dele, mano. É, eu estava planejando aí com a minha muita que eu fui demitido, ganhei uns 4.500, pois era menor aprendiz, aí resolvi pegar ele
E também não tenho TV 4K e não ligo pra gráfico. O importante é jogar os jogos novos. Pois é, mano. O Series S, o cara bota na TV 1080 de boas. Tu mesmo assim, tu vê a diferença grande, entendeu? E vai jogar em 60 FPS, muitos jogos aí. Mas eu tô só com um pinguinho de life. Esse jogo é épico demais, cara. Fazia tempo que eu não me prendia tanto a um jogo. A arma dele é infinita. Não posso pegar arma nem nada. Eu tenho uma TV 1080p, mas mesmo assim teve uma. Tem, cara, tem melhora demais. A minha também é 1080p, mano. A diferença do Series S pro One Slim é grande demais. Os jogos otimizados, é claro. Ah, essa é a grande diferença. Vixe, eu nem aumentei o som do jogo, né? O som do jogo tá bem baixo. Vamos aqui fora. Você vem? O Thompson tá me esperando no carro. Quem? O Mídia. Você não deve conhecer. Vai, vai, vai!
rápido! Vamos vazar dessa porra. Bora, vai! Tá escrito, tamo na sua porta. Aquela arma e o carro dele. Se acertar no carro, fudeu de vez. Testou esse mod, Gabriel? Acho que como menos? Já vou estacionar pra gente conversar. O cara tá pegando fogo. Beleza. E vamos resgatar Darasaka. Alt Cunningham. Trilha rede da IDS. A torre. Devem ter levado ela pra lá. A coisa só melhora, hein? De qual vai ser? Os imbecis aí têm um plano? Isso. Distrair eles. Fazer um barulho. Montar tudo bem embaixo das janelas da Arasaka e descaralhar. Arrebentar os vidros. E vai ser um show do caralho. Fault 4 já rola em 60. Fault 4 já tá em 60 já no Series S, o Gabriel. Percebeu não? Jogando hoje. Ainda não sabemos ao certo o número exato de feridos nas revoltas. Mas nossos jornalistas estão no local, na Torre Arasaka. E todos concordam com o que aconteceu. E aí, Recamps, beleza? Um agente psicoativo foi liberado no local, afetando todos a região. Tá gravando essa porra mesmo? Uhum. Por quê? Quer mandar um recadinho pro pessoal de casa? Faz o que quiser, só não se mete no meu caminho. Conhece ele bem? Não, qual o problema? Não confio, nem fui com a cara dele. Esses mídias dão azar. O quê? Ah, é? E se acabarem achando uma filmagem? Uma fita nossa invadindo a Torre Arasaka? A gente pensa nisso se conseguir sair. Bora! A gente não tem muito tempo. Sistema central. Temos que achar a central. Eita, que faz que tá de bom aqui. Não, não, eu tô merda.
vez. Foram por aqui. Se prepare. Se quatro prepare. Vindo pra cá. Vai, vai, vai! Não vê, mano. Prontos ou não, eu vou nessa. Eles falaram que vão fazer pro Fallout 4. Pois é, mas o Fallout 4 já tá rodando em 60 já no Series S. Eu quero... É um probleminha aqui! Eu quero esse aqui, ó, rodando em 60. Ele tá a 30. Mas tá um 30 bem... Cheiro de merda. Bem bom. Vai ser agora. Maravilha. Até que você é útil, mas Deixa eu tentar. Ô, filha da puta! Usa isso. Ah, agora eu entendi por que trazer ele. 3, 2, 1. Perfeito. Melhor se afastar. Atirando! Cuidado!
Sugiro que não perturbe ela. O que você fez com a Alto? Coloquei ela no projeto da vida dela. Sai da minha frente. Alto. Alto, qual é? Não faz isso. Ela tá? Porra! Johnny. O que é que tu tá fazendo? Ainda tá filmando? É só o que podemos fazer agora. Mostrar a ver. Não vai mudar. Ela não... Johnny! Para! Tá querendo matar ele? Vamos nessa. Johnny! Ela tá morta. Fala logo, sei que tá se roendo aí. Você nunca me falou sobre a Alt direito. Ah, sério, é? Tipo o quê? Eu sei lá. Que vocês eram um casal, que ela criou o psicófago, que ela morreu. E como é que ela vai ajudar a gente agora? Como fantasma? Ela não tá morta, conseguiu fugir. Eu vi o corpo. A Alt fugiu pra dentro da rede. Quando descobriu isso? Ela fez contato comigo logo depois. E o que ela disse? Que era prisioneira na sub-rede da Arasaka, mas que não podiam ferir ela. E me pediu pra não ir atrás dela. Então, o que que você fez? Consegui pegar duas cargas termonucleares primeiro. E aí você voltou para a Torre Arasaka. Os garotos vudus acham que sabem onde ela tá, além da Barreira Negra. Onde ninguém é capaz de alcançar ela. E a Brigitte está pronta para ir até lá e invadir. Só para encontrar a Alt e falar com ela. É areia demais pro seu caminhãozinho? Sim, a gente extrai fragmento necessário do engrama do Silverhand. Podemos entrar em contato com a Alt agora. Antes, temos que mergulhar ainda mais. A lei dela não tem fronteira. Além da Barreira Negra. Poucos passaram para o outro lado. E ninguém voltou ainda. Ela vai ser a primeira. Eu fiz a minha parte. Agora é tua vez. Antes de passar pela barreira, eu quero a psique do Johnny removida. Você precisa levar o código pro outro lado. Se esperar. Você nunca quis me ajudar, não é? Não importa mais. Você vai acabar com tudo isso. Pelo jeito, não tenho opção, né? Ale. Como que eu passo pro outro lado? Brigitte?
Vault! John. Você não pode ficar aqui. Alt Cunningham. Alt? Tá rolando. Relaxa, deixa que eu cuido disso. Johnny. Atravessou a barreira negra para me encontrar. Ou seja, a gente tá numa boa. Tudo certo entre nós? Reconheci o código do seu engramo. Mas não sei por que você está aqui. Para te dar uma chance de me retribuir por te tirar da Torre Arasaka. Vê, essa é a Alt. É a melhor trilha rede que Night City já viu. Alt, esse é o V. Tu tem que salvar a vida dele. Esse chip, o Helic, tá me matando. O Constructo tá tomando todo o meu sistema neural. Compreendo. E onde que isso é problema meu? Por que não seria, caralho? Você que criou o psicófago, que entregou pra Arasaka uma arma do caralho que acabou comigo, você e metade dos trilhas de Night City. Sua morte foi totalmente culpa sua. Caramba, Alt, eu segui seus passos. Vai me dizer que não é problema seu? Não é. A Alt Cunningham que você tentou salvar na Arasaka deixou de existir. Isso deveria ser tão óbvio para você, que foi responsável pela morte dela. Tá, eu entendi. Você odeia o Johnny. Não posso te ajudar. Não pode ou não vai? Não posso. Para tentar, eu precisaria de acesso a uma tecnologia muito mais avançada. Interessante. A Brigitte disse que podia me ajudar. Os garotos voodoos enganaram você. Por que eu não tô surpreso? Tá. E a Mikoshi? É avançada o suficiente para você? Se eu pudesse acessar a Mikoshi, ela deixaria de existir. Ótimo, a gente pode ver isso aí. Te colocamos na Mikoshi e você ajuda a ver. Pode ser? O que você pode fazer por mim, afinal? Todo mundo com quem falei diz que pra mim já era. Todo mundo? Você diz o Hellman? Aquele bostinha pessoal do Saburo? Com um psicófago dentro da Mikoshi, criarei um construto de você. E libertarei a sua rede neural da rede do Johnny. Em seguida, injetarei o engrama de volta para sua forma mortal. Tá, então temos um plano. Mas como você chegará na Mikoshi? Criei exércitos que fracassaram no processo. Eles eram filhos da rede. Esse é o seu problema. Vamos confiar no fator humano. O V tem uma família de nômades do caralho. E eles vão fazer de tudo por ele. A gente quebra uma janela para tu entrar na Mikoshi. Então, tudo certo? Sim. Concordamos. Encontre um caminho até a Mikoshi e prepararei um programa para ajudar na rede local. Como entro em contato quando estiver pronto? Esse é um endereço de rede. Será o nosso canal de comunicação seguro. Os garotos voodoos, qual é a deles? Eles deixaram você passar ileso. Foi o combinado. Então tu sobreviveu. Não graças a você, na real. Você não deve assumir nenhuma responsabilidade. Nós queremos o construto do Severand. Você teve azar, se acidentou, se envolveu. Então não tem problema me enganar. É assim que funciona. Será que eu devia avisar a Alt? Quer mesmo mexer comigo?
Queria ver no que isso vai dar. Duvido que eu tenha chance melhor. Já chega. A Alt pode te proteger no reino dela. Mas aqui, você tá na minha mão. Acho que eu me viro muito bem.
Esse cheiro é de marisia. Levanta. A vista de Pacífica é linda nesse horário. Quase morri naquele ataque. É, quase. A gente tá em Pacífica. Que prédio é esse? Um hotel antigo, Pistis Sofia. Somos os únicos hóspedes agora. Queria te mostrar uma coisa. Vem cá. Por que que você me trouxe logo pra cá? Me dá um minuto que você vai ver. Você tomou? Tu acha mesmo que eu ia te largar lá? Foi legal brincar do meu corpo, né? Aí eu nunca me senti melhor em toda a minha vida. Você queria tomar a pílula? Relaxa esse cromo. Se eu quisesse tomar o controle, já teria tomado há muito tempo. Acho que acordei e atrapalhei o teu plano na hora certa. Eu acho que o medo da morte tá fazendo você ver coisa. Passa por aquela janela. Eu acho que dá. Eu acho. Queria saber por que eu te trouxe aqui, né? Tem um esconderijo bem onde eu tô. Abre ele e esvazia. Isso é seu. Era. Agora é seu. Tá me dando isso por quê? Imagina que estamos no mesmo pelotão, lado a lado, numa guerra. Você tomaria uma bala por mim? Ah, que pergunta idiota. Sim ou não? Eu... não sei. Me responde. Não. Não tomaria. Escolar era de um homem que sacrificou a vida por mim no México. Fiquei pensando no nosso impasse. Sendo bem sincero, não vou te causar mal nenhum. Quando chegar a hora, vai ser a minha vida pela sua. Vou aceitar a morte de boa. Escolar é a minha promessa. Eu... faria o mesmo por você. Sim. Por favor. Você tá mesmo considerando a oferta da Hanako? Vou fazer de tudo pra sobreviver. Mesmo se tiver que sujar as mãos. Escuta, faz o que você achar certo. Quem manda é você. Só tem um pedido. Então... Adam Smasher, o filho da puta que me fudeu. Tô cagando pro que aconteceu comigo, mas ele tem que morrer e ser jogado no lixo. Tá. Pode deixar. Eu quero que a Rogue vá junto. É bem importante pra mim. Não sei se a Rogue é sentimental. Tu disse que ela é meio escrota hoje em dia.
E já faz um tempo. E faço ela lembrar de algumas coisas. Você vai tomar as pílulas da Mist e eu vou resolver isso tudo. Não sei se gosto desse plano. Tu sabe disso, né? Vou bater um papinho com a Rogue sobre o Smasher. Enfim, prometo. Preciso saber exatamente o teu plano. Vou contar a verdade pra Rogue, ver se ela ajuda a gente. Aí, Satanás me expulsou do inferno e resolvi dar uma passada. Eu só preciso falar do Smasher, servir ele numa bandeja e falar sobre a nossa época. Molezinha. Beleza, eu vou fazer isso. Por você. Muito obrigado, valeu. Me leva pra Afterlife. Eu prometo, tu não vai se arrepender. Tô melhor. Vambora daqui. Ainda tô sentindo um remorso no teu coração. E eu duvido que vai passar. Hotel Piste Sofia. Esse é o nome? Um bom lugar pra morrer. Só não hoje. Ai, caralho! Sim. Eu consegui aquele lance lá. Ótimo. Não. Excelente. Vamos nos encontrar. Onde? Na Amers. E por favor, não me faça esperar. Sei onde fica. Te vejo lá. E aí, nascido para jogar, salve, salve, nação gamer. E aí, já zerou o Cyberpunk? Cara, quanto mais eu jogo esse jogo, mais eu fico viciado nele, mano. Que jogaço, viu? Matar aqueles caras ali, ó. Quero fazer essa conquista de matar na espada. Parei, tem um erro que corrompe o jogo e não tem jeito. Não, esse erro já foi consertado já, cara. Aquela atualização 1.06 foi pra consertar isso aí, o
o erro do save. Já foi resolvido isso aí já, o PC. Foi. Atualização 1.06, mano. Essa atualização foi acho que foi um dia antes do Natal. Foi na semana do Natal. Eles atualizaram, eles corrigiram esse erro aí. Esse erro tava dando mais era no PC. Não era nem tanto nos consoles, não. Mas foi corrigido. Eu tô ligado nas informações do Cyberpunk aqui desde novembro que eu só jogo ele, mano. Se tu tiver dúvida aí, tu pergunta que a gente desenrola. Estava com 9 horas de jogo e não tinha feito nem a segunda missão principal, só explorando o mapa. Eu também tô explorando muito o mapa. É bom, cara, evoluir o personagem, mano. Acho que eu tô com mais de 40 horas, mano. Deixa eu ver aqui, deixa eu salvar o jogo aqui. Tô com 42 horas de jogo agora. Eu tô jogando isso, mano, desde novembro, desde o lançamento, mano. As principais é massa demais de fazer, mano. As secundárias também. E eu que eu te falo, ó. Faz tudo, mano. Nesse jogo tu faz tudo. Porque se. Os caras que fizeram só as principais perderam muita coisa, mano. Muita coisa mesmo. As secundárias, elas complementam a história principal, mano. Tá ligado? Explorar o mapa. Cara, tem muitos jogos de mundo aberto que eu não me ligava não em explorar o mapa não. Mas esse jogo aqui, a cidade é muito massa, explorar a cidade, cara. Olhar tudo que os caras fizeram. Eu mal faço viagem rápida aqui. É só explorando mesmo, indo de moto, indo de carro. Essa cidade aqui tá muito incrível, mano. Podia fazer uma viagem rápida pra ir pra onde eu quero ir, mas eu curto demais andar pela essa cidade.
tendo treta aqui, tá tendo treta. Jogando difícil, mano. Esse cara mete bala mesmo. E aí, pão? Salve, mano. Preciso pegar um cafezinho pra ver se eu aguento pelo menos até umas 2 horas. Vem aqui. Del. Vírus no meu núcleo. Danificado. Por favor. Essa missão agora não. Eu fiz essas missões de táxi aí. São 7 carros pro cara. O cara achar. Quero fazer a missão secundária do Johnny pra poder conseguir a arma dele e o carro dele. Não quebra não, você vai quebrar o vidro. Os outros dá pra me matar na espada. O jogo tá bugando muito no Xbox Series S. Mano, quase não tem bug aqui, mano. Eu já tô o quê? Quantas horas de live? Vai fazer 2 horas de live, não presenciei nenhum bug ainda. Samurai! Deu 32.
lobisomem? Esse aqui que é o cara do palhaço? Ele conseguiu seu número com um amigo e soube que tu sabe quem eu, o que faz. Se isso for verdade mesmo, então tenho um serviço pra você. Me liga se estiver interessado. Rastrear serviço. É o aquele palhaço lá do... Né? Pois eu faço. Jovem Nerd, é? Eu tô por cento. Bem-vindo de volta. Ah, e aí, tá pronto? A Lobo deve chegar já já. No cabelo ou... Como, como é bom voltar aqui. Ué, tu tinha saído? Vai beber o quê? Blue Glass. E aí, Pedro, beleza? Boa noite aí. Aí, mano. É assim que tem que ser o esquenta. Eita, enchei a cara. Tatu, né? Onde que tu ouviu esse nome? Tem história. Onde acho ele? Tem um estúdio lá em Watson, na rua Pershing. O Johnny tá enchendo a cara.
pode. A outra, ele vai adorar. Com certeza. Vou fazer uma tatuagem, certo? Jeremiah Grace. Soube que ele trabalha pro Smasher. Mas tu não ouviu esse de mim. Aí, quem é tu mesmo? É, dá pra dizer que a gente tem coisa em comum. Ruby Collins. Grayson chupou meu pau por tabela depois que comi ela. Você? Que foi? Já ouviu falar de mim? Vamos sair fora. Te conto o que eu ouvi e você me mostra se eu tinha razão. Só preciso resolver um negocinho primeiro. Aí, tira as patas da Ruby, porra! Ela não vai contigo pra lugar nenhum. Ela tá no horário dela, valeu? Caralho, que saudade disso. Te esperando do lado de fora. Tá me esperando? Vamos lá pra minha casa. Pra onde? Rua Martin, mas pelo caminho mais demorado. Fica uma graça em você. Tem fogo? City. Vê? Tá cuspindo sangue todo dia. Dá pra gente falar de outra coisa? Tá bom.
Assim que entrou aqui, sabia que tinha alguma coisa familiar em você. Blá, blá, blá. O Johnny te contou. Não parece novidade pra você. Já foi, mas não é mais. Você nem deve se lembrar. Só de uma coisa ou de outra. Não de tudo. Ainda bem. Ele me ligou cedinho. Só que no caso, eu achei que era você. Daí eu pensei... Que graça. Pena que encheu muito a cara. Quis ver com os próprios olhos, né? Curiosidade mórbida. Uhum. Eu achei o Johnny Silverhand. E do Smasher? Ele falou alguma coisa? Pois é. Não sabia que ele ia voltar pra NC. O Johnny encontrou um jeito de chegar nele. Peraí. O Grayson? Jeremiah Grayson. Trabalha pro Smasher. O Johnny ficou sabendo por um stripper, sabe-se lá como. É bonito. Só isso. Mesmo assim, eu vou ver o que consigo. A gente vai pegar esse filho da puta. E tem como eu ajudar? No seu estado? Você está praticamente inútil. Te dou uma ligada quando descobrir. Tá bom. É inacreditável esse bosta está escondido na sua cabeça. Só pra conversar com a Rogue. E eu conversei. E a stripper? E aquela briga? E a tatuagem? Foi tudo necessário. Eu tinha que mostrar a real pra Rogue, né? Ebonique. A pista do Grayson é uma pista do Smasher, então? Tu tá de sacanagem, né? A Rogue acreditou em mim. Para de chororô e vamos meter o Delta. Que lugar é esse? Um lugar onde tu pode vomitar no carpete sem problema nenhum. Não tem pra onde correr.
cheguei o tal do Ebonik. Dei um toque em uns contatos. O Grayson parecia familiar para um amigo das antigas. Ele deu uma pesquisada. Achou alguma coisa. Uma seção das docas. É a área da Maelstrom. Então, tu achou o Grayson? Ele tá mesmo envolvido com os Smasher? Me encontra na Afterlife. A gente conversa. Pode deixar.
só quem apareceu. Oi, Luke! Também arranjei uma coisa. O quê? Algum detalhe que você deixou passar antes, por acaso? Uhum. Vê? Crispin Wayland. Ele tá ajudando. Fala, Vê. Soube que tu tá caçando os Smasher. Pronto. A gente conversa no caminho. Vamos nessa. Boa sorte. Talvez. Não precisa esperar. Como que o Wayland te ajudou? Ele garantiu que o Grayson... Quando foi que eu baixei esse microfone? Acho que faz tempo, viu? Eu acho que o tal de o Pão aí deve ter falado comigo, o Pedro, o Luiz Felipe, esses caras aí tudo falaram comigo e eu respondi e não saiu o áudio. Comédia. Eu não me lembro não a hora que eu baixei esse microfone não, mano. Mas eu tô com sono. Era pra mim dormir, mano. Trabalhei o dia todo e tô cansado. Mas vou jogar pelo menos até 2 horas aí. Vou pegar um cafezinho ali, viu, já.
os caras voltando aí na madrugada. E aí, Alice? Olha o Gabriel aí. Pensei que já tinha dormido. Como é, Júlio? Tá... Você mete do louco, mano. Cara, vocês perderam a missão secundária aí do John Silverhands, macho. Massa demais, mano. Cara, que jogo, viu, mano? Que jogo. Jogaço. Não vai estar em casa. Então, tu sabe onde procurar o cara. Uma coisinha. Experimenta. A jaqueta do samurai. Essa jaqueta é do Johnny? Uma réplica, feita sob medida. A verdadeira deve ter se desintegrado há muito tempo. Valeu. Sobe aí. Agora tu tá com uma cara decente. A jaqueta do Johnny, velho. O que que o Johnny te falou de mim? Eu sei que vocês vivem tricotando. Ele falou que tu é a melhor. Sempre foi. A melhor. Pena que tudo tem seu preço. Tu quer mesmo fazer isso? Ué, dando pra trás agora? Não, é só que... não quero que o Johnny abuse de você. O Adam Smasher é problema dele, não o seu. Você acha mesmo? Só tô tentando ser justo. É um pouco estranho tu não ter achado o Smasher antes. Já pensei no assunto uma vez ou outra. Mas nunca foi atrás dele de fato, né? Escuta só, Vi. O Johnny ter voltado muda tudo, tá bom? Tá, beleza. Acredita, eu saberia. A gente fala disso depois, então. Enfrentar esse robô aí não vai ser fácil, não. Esse tal de Smasher aí. Só dá pra vir até aqui. Pode ser nosso dia de sorte. Detonar o Grayson e o Smasher numa tacada. O filho da puta deve estar aqui em algum lugar. Tá, podemos começar. Aqui tem rato pra caralho. Melhor esperar até anoitecer. E nesse meio tempo a gente faz o quê? Espera e observa. É, não tem como melhorar. A Maelstrom protege as docas e você me protege. Bora, vamos. Ela tá nervosa. Tive uma ideia. Protege ela, só pra garantir. Ó. Só pra vocês terem ideia, isso aqui é uma missão secundária, mano. Isso aqui é missão principal, não é missão secundária. Olha aí a dramatização de uma missão secundária. Não, eu não faço vídeo na noite, não. Eu faço no máximo até 2 horas. Meu limite é até 2 horas da manhã, porque 7 horas eu tenho que estar de pé de novo, mano.
Eu comecei o quê? Eu achei que comecei era 10 e pouco, né? Quanto mais cedo eu começar, melhor, porque o meu limite é até 2 horas da madrugada. Então eu tô com 2 horas e 35 minutos de jogo. Até 2 horas eu tenho que 45 minutos. Desligar aquela câmera. Que é linda, viu, mano? Busquei o cara da vontade de pular. Como é? Eu ainda acho o PS Vita melhor que esse Xbox Series S. Assassin's Creed Odyssey e Odyssey The Witch 3 Skyrim tem algumas missões secundárias melhores que principais. Fiz um dia desses uma missão secundária no Assassin's Creed Odyssey e ele tinha uma... contexto e história tão foda que nem percebi que era secundária. É, o Assassin's Creed Odyssey tem as missões massa mesmo. Tira lá, mulher. Carregamento é rápido. Ela tá nervosa. Ah. Protege ela, só pra garantir. Espera um pouco. Espera um pouco o quê? Vai!
Tem um aqui. Tão bem. Ela tá nervosa. Protege ela, só pra garantir. Ok, destrave as armas. Vamos pro armazém principal do monstro. O Datatermo está lá. Precisamos saber se tem alguma coisa sobre os monstros. Dá uma mãe pra demorar a morrer, mano. Aqui? Eita, que é mira.
Cadê esse cara? Cuidado, eles vão te ver. Lá do início, é? Aí você tá atirando no cara e não matou o cara. Ah, ela tá nervosa. Nossa. Protege ela, só pra garantir. Ok, destrave as armas. Vamos para a fase principal do meu esforço. Já está com a lá. Precisamos saber se tem alguma coisa sobre os Mesher. Ganhar ou perder? Ah, hora de tirar. Cuidado, deixa eu te ver. Que porra é essa?
Ela tá nervosa. Protege ela, só pra garantir. Espera um pouco e ele me segue. Ok, destrave as armas. Vamos para a máquina. O dataterm está lá. Precisamos saber se tem alguma coisa sobre os Mesh. Passar nessa missão aqui mesmo. Ela tá nervosa. Protege ela, só pra garantir. Ok, destrave as armas. Vamos pra mais um principal da meu. O dataterm tá lá. Precisamos saber se tem alguma coisa sobre os mestres. Você sente que tira? Não é muito forte.
filme. Ela tá nervosa. Protege ela, só pra garantir. Ok, destrave as armas. Vamos pro armazém principal. O data térmica lá. Precisamos saber se tem alguma coisa sobre os mesh. Essa arma também, pelo amor de Deus. Tá com tiro. Peguei uma ratazana. Já vão encontrar a gente. Presta atenção. Dele. Não peguei a arma dele não, mano. Olha o Junior Alex aí. Como é que dorme jogando um jogão desse aqui, mano? Filho da mãe. Não dropou a arma, mano. É pra frente que se anda! Eu vou cheirar. Recebi notificação há poucos minutos. Fala, meu Deus, tá com 3 horas de live já, véio. Jogar até miletar. Eu pretendo, viu? Pretendo fazer 100%. Não vou dizer que vou fazer, porque, né? Pode ter conquista aqui impossível aqui, mas pelo que eu tô vendo aqui, as conquistas é só jogar, mano. Ó, as barrinhas aqui tudo, ó. As barrinhas aqui tudo passando já, ó. Tá vendo? Então a maioria das conquistas aqui é só jogar. As barrinhas aqui tudo enchendo. A que eu tô mais perto é essa aqui. Essa aqui. Essa, pelo que eu tô vendo aqui, macho. Só jogar mesmo. Esse aqui do colete todos os itens do Johnny. Eu já coletei o casaco já. É só ir jogando, que as conquistas vão pipocando. É só questão de tempo. Eu vou te matar que nem porra! Tá vendo esse merda? É meu! Isso acabou, velho. Não tem nenhuma arma aqui que dê pra substituir essa aqui não. 273.
Tô aqui e ali uma pessoa passando pela parede. Hã? Disseram que não tinha ninguém na rua. Joguei ontem e tava cheio de gente na rua. Ei, mas a internet aumenta demais. Eu tô com o casaco do Johnny. 141 armadura. Casaco do Johnny. Casaco dos samurais. Os caras dizem que o jogo tá todo bugado, que tá injogável, que não dá pra jogar. Eu tô aqui 3 horas aí, ó. Nem bug tem mais. Nem bug eu vejo. Deixa essa máscara aqui. Tá deixando o personagem muito feio. Só nessa fase aqui, mas eu tô jogando, botei no difícil também. O normal tá achando muito fácil. É melhor mesmo? Isso aqui é melhor que ela. Quase te vi, se esconde! Tirando muito life aqui, mano. Ai, caramba, não deixa ninguém te ver. Cuidado, eles vão te ver.
sério. Essa arma... Tem que descarregar a arma todinha pra matar o cara, mano. Por que ele voou? Fica na nossa frente ainda, hein, sério. Tá ruim agora, mas já foi pior. Que deu em você? Vai se concentrar na luta ou não? Mata ele. Conseguimos. Escaneia pra ver se dá pra aproveitar alguma coisa. Eu vigio a porta. Não, ela sabe exatamente onde achar ele. Ela tá enrolando. Te falei, cara, a Rogue ainda tem medo do cuzão. É isso aí, mano. Parece que eles estão se escondendo no navio. Tá, vamos ver o que dá para descobrir. Bem ali, na direita. Nenhum pio falou? Tá vendo esse pessoal? Nem é tão bonito. Por dentro é pior ainda. Vamos nessa. Que isso, nesse cara? Tem que olhar o deck. Tá bom. Por que tu tá fazendo isso? Tô acertando as contas. Vingando o Johnny. Também. Como esperado.
Zara é magoada, mano. Gravações, pelo que parece. Será que dá pra ver? Eu posso tentar. Porra, que merda é essa? Acha o filho da puta e dá um fim nisso. Não sei quem tá te ajudando, mas se acontecer alguma coisa com a Mallory... Hora. Não vai rolar, que nem eu te falei. Então pra que isso tudo? A guria? Ela morre em uma hora como ordenado. Deve ter sido o Grayson pra ter alguma coisa contra o Smasher. Porra, tu ouviu isso? O Grace, pois é. Não, não isso. O doidão tá atirando em mim com a minha arma. Malorian 3516. O barulho é inconfundível, reconheço. Tem um probleminha aqui. Não vai sair dessa vida. Tem que ter. Essa mulher não mata ninguém também, mano. Tu ouviu isso? O Grayson, pois é. Não, não isso. O doidão tá atirando em mim com a minha arma. Malorian, 3516. O barulho é inconfundível. Reconheço. Não, cara, tá chegando. Não vai sair dessa vida. Tem que ter. Não, meu Deus, essa mulher. Só sai daqui, morro. Vem, que tem pra tu, viu? Tem pra tu. Vem, filho da mãe. Vejo mais. Levanta, inseto. Ótimo, não para não! As corporações prosperam, a comunidade também prospera. Isso é uma verdade pra você, não é, Walter? Deixa eu descolar do barbante. Quando a gente acabar aqui. Cadê a arma que ela chutou? Pega a arma.
Eu acho que não é tua. Grayson. Ah, Rogue. A gente não tá mais jogando no mesmo time. Isso nem me surpreende. É bem a sua cara apunhalar aliado pelas costas. Cadê os Smasher? Eu podia partir teu crânio em dois. Sabia disso? E tu ainda conseguiria falar. Por um tempo. Mas é sempre bom conversar. Já parou pra pensar como a Rogue sobreviveu depois de atacar a torre? Como ninguém conseguiu caçar ela? Só ela, dentre todos aqueles lixos da Atlantis? Porque eu sei. Faço uma boa ideia de até onde ela foi pra conseguir ficar no conforto. Quem ela dedou? Ou que buceta ela teve que chupar pra... Onde é que tá o Smasher? Com os Arasakas. Mas tu já deve saber disso. E quando ele vai voltar? Nunca. O Adanzinho acabou de ser promovido a chefe da segurança de lá. Ele nunca vai voltar pra essa pocilga. Eu só fiquei pra trás pra resolver as pendências dele. Porra! Pode reclamar à vontade. Vocês não vão tão longe. O Smasher já era pra vocês. Mas não fica triste. Ele vai até vocês. Ele curte resolver esse tipo de coisa pessoalmente. Tu vai levar a gente até o Smasher, seu merda. Mesmo se eu quisesse, ele não confiaria em mim. Hein? Por que você tá tão interessado no Smasher? Eu não tô. Quero saber do Silverhand. E o que aconteceu com ele. Johnny Silverhand? O que você quer saber? O Smasher já te contou o que ele fez com o corpo do Silverhand? Tu gosta dele mesmo, hein? Tá querendo exumar o maluco? Ou só quer saber como ele morreu afogado no próprio mijo, com os neurônios desintegrados pelo psicófago? O que que fizeram com ele? Tá nas terras baldias, perto dos campos de petróleo, enterrado num canto. É só seguir pro norte e andar pro aterro. Se cavar direito, vão até achar um braço de prata fedido a merda. Ouvi o suficiente. Acaba com esse filho da puta. Dá vontade de arrancar os olhos só de olhar pra ele. Não, espera. Eu ainda... O Silverhand. Tu curte ele, né? Posso te arranjar um negócio. Hoje tu teve sorte. Tu é muito trouxa, vê? O que eu prometi? No container. Naquele elevador pórtico ali. O que tem nele? Tu vai ver. O cartão de acesso tá bem aqui. Toma. Mas que porra! Isso tudo é perda de tempo. Ainda não tem pista, nenhum lugar pra ir. Caralho, Vê. Conta pra ela. Johnny é mais do que um rancor de meio século. É mesmo? Tipo, o que, que é, então? É você. Ele queria fazer isso por você. Pra quê? Me animar? Não deu certo. O Smasher... Caralho! Você não entende! Não tem a ver com o Smasher! Ele é só a porra da ponta do iceberg! Mesmo que a gente pegue, o que isso resolve? Não tem por que ficar. Tô vazando. Não tá nem curiosa? Tchau, Vê. Deixa ela em paz, Vê. Ela vai superar. Mas nessas horas ela prefere ficar sozinha. Tá. Já entendi. Tem que descer aquele container de algum jeito. Se tiver alguma coisa minha nele, eu quero de volta. Tá, tô procurando o painel de controle.
Caralho, acho que eu sei o que é. Olha só o que temos aqui. É o carro. O carro do Silverhand. Tira esse pano daí. Beleza. Meu carro. Entra aí. Eu até deixo tu dirigir. Que é uma beleza. Beleza. Vamos ver lá onde eles plantaram meu rabo. Nunca percebi que o lance entre tu e a Rogue era tão sério assim. Porra, era sério pra caralho. Quando a gente se via, sempre rolava a morte. Ah, que romântico. Bem a sua cara mesmo. Sempre tava rolando alguma coisa. Ela tinha show, eu também tinha. De música, no caso. Nunca teve uma rotina. Mesmo assim, eu tentei levar ela pra ver um filme comigo. E aí? E não deu em nada. Como sempre. Dá um jeito nisso. Tá melhor agora? Um pouco. Mas se fosse meu túmulo de verdade, o que tu escreveria? É, aqui jaz Johnny Silverhand. De Night City. É, legal. Mas o que isso realmente significa? O que eu consegui berrando Chip Nin para um bando de moleque revoltado? O que que deu em você? Cadê o Johnny Silverhand, aquele pica das galáxias que eu conheço? Nem tô te reconhecendo. Acho que cansei de fingir. Olha, eu não vou mentir, eu sei que eu fiz muita cagada na vida. Eu
decepcionei ou usei todas as pessoas que confiaram em mim. Fui um desgraçado, egoísta e teimoso. Mas consegui fazer uma coisa. Não fuder a porra da relação que a gente criou. Foi uma estrada cheia de obstáculos, mas deu certo. Quem eu considerava amigo mal aguentava ficar no mesmo cômodo comigo. Tu me aguenta mais do que qualquer um nessa porra. 24 horas. Mesmo assim, tu não parece me odiar pra caralho. Tu foi um pau no cu no começo. Você meio que mereceu, né? Lembra quando tu acordou no Victor sem saber nada de mim? Tô vendo coisa, tô com medo. E de tu chorando pra Mister sobre como tu não queria morrer? Eu lembro de tu chorando pra fumar no meio da noite, reclamando de não ter como me matar. Nunca achei que chegaríamos tão longe. Parece que eu perdi alguma coisa importante. Importante pra mim. Depois eu percebo que tu tá aqui. Sempre esteve. E a onda de alívio idiota toma conta de mim. Quando tu disse que decepciona teus amigos, tava falando da Rogue? Da Rogue, da Alt, Carrie, Santiago. Ainda dá tempo. Pelo menos com a Rogue. Não dá pra fingir que nada mudou em 50 anos. Não dá pra simplesmente eu aparecer na vida dela. Ué, tu já fez isso. É verdade. Então, eu tinha prometido que ia levar ela no cinema há muito, muito tempo. Boa ideia. Pode ligar pra ela, perguntar se ela tá de bobeira hoje à noite. Só que você vai ter que me dar o controle. De novo. Tá. Vou ligar pra ela. Beleza. Vamos dar o Delta. Não tem mais nada pra ver. Valeu a pena se abrir, então? Com certeza. Valeu ver. De todas as cabeças que eu poderia estar, porra, que bom que foi na tua.
Então, minha tatu... O quê? Infeccionou? Será que não foi psicossomático? Não, não. Já até cicatrizou. Tava querendo saber se alguém fez uma, mas... Teve um cara... Caralho, algum escorpo desiludido? Funcionário da prefeitura. Então...
O Johnny quer te chamar para um encontro. O que você acha? Johnny mesmo ou você? O Johnny. Você mesma disse que sabia diferenciar a gente. Tá. E para onde a gente iria? Para onde você quer ir? Silver Peaks é Cloud em North Mook. Tá. Eu passo no Afterlife para te buscar, então.